Olá, tudo bem? Meu nome é Ricardo e eu vou mostrar para vocês algumas configurações que eu faço no meu ambiente Linux. Eu utilizo a distribuição KDE Neon. Vamos mostrar aqui. KDE Neon, que utiliza o KDE Plasma. E uma das coisas que eu faço no meu painel é colocar o painel aqui em cima. Normalmente ele está aqui embaixo. Mas a minha preferência é aqui em cima, no topo. Além disso, eu gosto de trabalhar com o menu global. Então a gente vai adicionar o IDE. Coloco lá menu global. Vamos ver, tá aqui. Mas eu não quero que ele fique antes do lançador de aplicativos, então eu vou puxar para cá. Pronto. Agora, quando eu abrir algum aplicativo, eu tenho o menu do aplicativo aqui em cima. Pois bem, nesse momento eu quero adicionar um dock. Então eu vou adicionar um painel vazio. Estou aqui embaixo. Nesse painel eu vou reduzir o tamanho. E vou centralizar. Agora eu vou adicionar o gerenciador de tarefas. Gerenciador de tarefas, apenas ícones, esse aqui. Pronto. Fecha. Eu quero que esses ícones fiquem centralizados. Então eu vou editar e adicionar um espaçador. Aqui está o espaçador. Vou adicionar outro espaçador. E vou posicionar o gerenciador entre os espaçadores. Pronto. Ele trouxe alguns aplicativos, alguns ícones por padrão. Não são os que eu quero. Antes eu vou aumentar aqui o tamanho. Aumentar o tamanho do painel. Tá, esse é o que eu estou usando para gravar, então preciso ter. Esse eu não quero, então vou desfixar. Esse eu não quero. Esse eu quero. E esse eu quero também. Agora eu posso abrir o aplicativo aqui. Fechar. Abrir. Tá lá o menu. Fecho. O que eu vou fazer? Aqui em cima eu vou adicionar também o gerenciador de tarefas apenas ícones. Pronto. Mas eu quero que ele fique no meio também. Então eu vou trazer para cá. E preciso adicionar outro espaçador. Tem dois, esse aqui, deixa aqui depois, pronto. Então aqui estão, só que eu não quero que ele mostre nenhum ícone que não estiver aberto, então eu removo, ou desfixar, desafixar, tudo que estiver fixado. Esse é o que está gravando. Dessa forma, eu tenho os ícones que eu quiser aqui, que eu costumo usar com mais frequência. Quando eu executo, ele mostra aqui em cima. Assim eu sei o que está aberto na barra superior.
O que mais eu quero fazer? Eu quero que quando... Eu não quero que, que esse dock fique aqui ocupando esse espaço. Ele vai ter que se ocultar automaticamente. Modo edição, opções, mais opções. Ocultar automaticamente. E já vou deixar ele transparente também. Pronto. Olha, ele simplesmente desaparece. Ele só aparece quando eu levo o cursor para o final da tela. E ele desaparece, não ocupando mais espaço. Agora eu vou adicionar alguns ícones a mais que eu trabalho, que eu gosto. Vamos adicionar Firefox. O que eu tenho que fazer? Fixar no gerenciador. Dessa forma, mesmo que eu feche o Firefox, ele some daqui, mas ele está aqui. Adicionar mais alguns. Terminal. Mesma coisa, tem que vir aqui, fixar para que eu possa usar sempre que eu quiser. Fecha. Tá aqui. Abriu. Abriu. Assim eu sei quais aplicativos estão abertos. E aqui eu tenho o dock com os que eu prefiro usar com frequência. Essa customização que eu queria mostrar para vocês. Consigo ter a informação que eu preciso aqui, visualmente, do que já está aberto. E aqui o meu dock com os aplicativos que eu gostaria de acessar com mais frequência. É isso que eu queria mostrar nesse vídeo. Obrigado, até a próxima.